Olá, galerinha! Vamos aprender o som do S entre vogais. Entre vogais, o S tem som de Z. Vejamos. S mais A, ZA. S mais E, Z. S mais I, ZI. S mais O, ZO. S mais U, ZU. S mais ão, zão. Então, teremos ZA, ZÉ, ZI, ZO, ZU, zão. Vamos repetir. ZA, ZÉ, ZI, ZO, ZU, zão. Agora, temos alguns exemplos de palavras com S entre vogais. Casa, roseira, música, besouro, casulo, televisão. É isso aí, meus amores. Vamos agora para as atividades. Eu acredito no seu potencial. Beijos!